Oi pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus, um calorzão aqui. Tocantins, o sol é daquele jeito, gente. Eu tô aqui, pessoal, eu e a Rosé vamos tocar um gado hoje pra uma outra chácara aqui pertinho. O gado tá aqui, ó, no piquete da frente aqui na nossa chácara, ó. Tá todo ali, já soltou nesse piquete aqui. Aí quando a gente ia sair, a gente percebeu que tá aqui o pessoal da prefeitura arrumando uns buracos na estrada. Gente, graças a Deus que a prefeitura dá uma assistência aqui muito boa, sabe? Época de chuva, as estradas ficam muito ruins. Sempre que possível, eles já vão arrumando, né, nos locais mais críticos. Não pode nem mexer muito pra não virar atoleiro, né? Mas algumas partes que tá muito ruim, alguns buracos, eles já vêm sempre estão arrumando, gente. Ó, nota 10. E aí, atolou aqui embaixo, ó. Tem um... tipo uma minação, um córregozinho, que essa época fica passando água ali no meio da estrada, né? E os carros vai passando, vai afundando. Então eles foram dar uma ajeitadinha ali, o caminhão caçamba atolou, então contratou ali, vamos puxar. Aí estamos esperando eles terminar de arrumar pra gente sair com esse gado aqui, né? Eu vou na frente de moto, minha moto já tá até ali, né? Eu vou na frente e o Zé vai atrás. Então bora esperar ver se dá certo ali, em Deus vai dar certo. A gente poder seguir viagem com esse gado. Deixar ali minha outra chácara. Eu vou mostrando pra vocês. Outros pontos da estrada aí também que eles já arrumaram. Beleza, pessoal? Bora com o gado no estradão aí agorinha. Ó, gente. Graças a Deus aqui, ó. Deu certo. Arrumaram um cabo aqui. O trator puxou o caminhão. Caminhão não. A caçamba. E aqui, ó. É onde passa a água, ó. Ficou o buraco feio aqui. Mas ó, eles vão voltar pra arrumar. Olha aqui onde o pneu... patinou, gente, chega, queimou o pneu, ficou pretinho, ó. Olha aí. Aqui, ó, tá um buraco bem fundo e o rio se refrescando, porque o calor é grande. Olha aí, ó. Ali em cima, né, do lado do nosso vizinho, tem uma minação. A represa, um córrego, olha a água aqui como é limpinha, escorrendo, tá vendo, ó? Aí os carros vai passando, vai ficando desse jeito, ó. Olha o tamanho do buraco. Ó, nossa chácara é lá na frente, ó. Onde tá o gado. Então agora nós temos que esperar aqui desenrolar pra nós poder seguir viagem com o gado. O Zé tá ali, ó, jogando umas pedras aqui pra fora. Porque nessa parte aqui, ó, uma época, o Zé e alguns moradores juntaram um monte de pedra canga, que era um atoleiro. Gente, lembrando que a prefeitura, ela dá toda assistência aqui nas estradas, tá? Mas dependendo da situação, quando é um buraquinho ou outro, meu bem ali, ó, acostumado de vir abrir uma vala, ó, pra água escoar, que às vezes fica aquela lamona, uma coisa tão simples, né? Que não tem necessidade de um trator da prefeitura vir. De vez em quando ele para na estrada pra fazer isso. E olha aí, ó. Joga nas pedras aqui pra colocar lá dentro do buraco. Essas pedras aqui foi de uma outra vez, né? Que eles vieram arrumar a estrada, então já deixaram aqui, ó, juntado um monte de pedra, não é, meu bem? Isso mesmo. Confirmando e esclarecendo aí, né, que a Cris falou que a prefeitura dá toda a assistência. Realmente dá, agora mesmo estão tampando, limpando, estão aqui justamente nesse trabalho, tá? Arrumando lá. Porém, hoje o problema maior seria lá embaixo. Aí quando eles passam por aqui com um caminhão, detectaram que aqui também ia afundar um caminhão. Não estava dando problema aqui, mas para um caminhão deu. E aí, como tem esse monte de pedra aqui do lado, já tem aqui, já pra essas coisas mesmo, eu já vou aproveitar, vou jogar ali e jogar lá dentro. Só que não vou arrumar, né? Vou só jogar ali. Ah, as pedras já estão aí. Porque lá também não vai passar carro, não passa mais nada ali, na verdade. Se, naquele lado não, passa do lado de cá. Mas naquele buraco grande não. Então eu deixo ali, quando for, eles vieram arrumar, já tá lá, né? Não tem problema nenhum. Só pra ir aproveitando o tempinho, gente. Porque enquanto as máquinas ali vai tomar distância, né? Passa nesses trechos, aí ele vai jogando essas pedras aqui. Que é pra passar aqui com o gado. Graças a Deus deu certo aí, ó. Então, é uma bênção, né, gente? Muita água. Mesmo com esses imprevistos em que acontece, mas a gente ainda agradece a Deus. Porque olha aí, ó. Isso aqui é uma maravilha de Deus, gente, ó. Uma riqueza mesmo. E aqui onde o pneu passou tá... enchendo de água, ó. Espirrar lama em mim, rapaz. Rapaz. Homem. Aí, gente. E o gado tá ali, só esperando, ó.
Né, gente? Provavelmente, eu acredito que eles vão vir aqui com cascalho, né? Porque o barro faz piorar aqui a situação. Ó. Aí eles vêm. Acaba o trabalhador aí, ó. Quando descansa, carrega pedra, literalmente. Eita! Ira! Olha, gente, a água tá acumulando aqui. Se tivesse um enxadão, era bom, mas não tem. Peguei um pedacinho de madeira, ó, pra mim ver se eu consigo abrir aqui pra ela descer. Bora ver aqui, vai dar certo. Leva uma bota mesmo. Esse homem tá doido pra me dar um banho de lama. Vou abrir aqui é com pé mesmo. A água descer. Certo, gente. Aí, ó. Aqui. Ó. E aí. Vai. Vou jogar só tem a última agora. Vou tomar um banho dessa vez, não vai conseguir. Certo pra lá, né? Pega. Fechando ali, ó, a porteira do vizinho pro gado não pender pra lá. Acho que ele não vai descer aqui, não. Eu vou pegar a moto, vou na frente, abrir lá e o Zé vai com o gado atrás. É isso aí, gente. Vamos embora. Ó, gente, eu já vim de moto na frente, né? O Zé vai vir ali atrás agora com o gado. A entrada é mais lá na frente, só que aqui na lateral também, ó, tem essa abertura aqui que dá acesso. E aí eu vou passar uns dois fios de arame aqui, ó, porque senão o gado vai querer entrar por aqui. Não é pra ele entrar aqui, é pra ele entrar lá na frente. Então deixa eu arrumar aqui rapidinho antes do Zé chegar com o gado. Aí, ó, coloquei aqui dois fios de arame farpado só pro gado entender, né? Ver que não é pra passar por aqui. E agora eu vou abrir lá na frente. Antes do gado passar. Já deve ter soltado o gado na estrada, já deve estar vindo aí. Simbora. Ó, gente, a entrada é aqui, ó. Eu vou abrir esse arame aqui, né? Que é pro gado entrar. Ó. Já tem um pouco de gado aqui. E o outro já tá vindo aí atrás. Eu boto afastar a moto mais ali pra frente, ó. Que eu vou ter que atalhar ali na frente. Pro gado não passar direto. Abrindo arame farpado aqui com pressa, gente. Furei meu dedo aí, ó. Bem debaixo da unha. Ó. Assim mesmo. Simbora. Pronto, gente. Já abri, ó. O gado vai entrar ali, o Zé vai vir de lá. O gado vai entrar ali. Eu vou ficar mais aqui na frente. Coloquei a moto ali na beira da estrada, fiquei aqui na sombra. As máquinas, os tratores estão trabalhando ali. Ó. Não sei se vocês conseguem ouvir ainda o barulho. E meu dedo tá doendo, gente. O negócio foi bem, não sei como. A pessoa matuta, roceira. Mas é inevitável os acidentes, né? Com arame farpado. É assim mesmo. Ó. Foi bem debaixo da unha mesmo.
Vai ficar um pouco dolorido, mas depois eu tomo um remedinho e tá tudo bem. E na lida faz parte. É espinha, é ferroada de maribondo dentro do mato. Assim mesmo. Bom, gente, já tá vindo ali, ó. Fiquei aqui mais recuado um pouquinho pro gado não estranhar. Quando eles virem, eu vou pro meio da estrada. Ali. E ó, dá certo. Gado trazido com sucesso. Olha que bezerrona bonita aí atrás. Olha o vaqueiro aí a pé, a vaqueira de moto. Cachorrão aí. Hein? Pronto, gente. O gado tá aí agora, ó. Só cair pra dentro do capinzão. Comer. Não, vaqueiro? Cansado, mas tá bom. É assim mesmo. A lida na roça não é fácil não, gente. Mas é bom. Gratificante, estando com saúde, né? No final do dia a gente sempre agradece a Deus por ter realizado as atividades da gente, as coisas que a gente tinha que fazer, que a gente gosta de fazer. E é isso aí. A gasolina eu esqueci aqui, foi botado dentro da moto. Aí, gente, ele trouxe uma gasolina aqui, ó, nessa garrafa, esqueceu aí. Que é pra... tá usando na roçadeira, motor, né, Zinho? Fazendo um aceiro ali na cerca. E aí... e o pessoal tá lá ainda, ó, uma na estrada. Lá na curva. É, agora nós vamos embora pra casa. O sol é quente, minha gente. Pensa num sol quente, ó pra aí, ó. Gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Gostando do vídeo, deixa aquele like pra ajudar nós aí, fortalecer o canal, tá bom? Se inscreve no canal do meu esposo também, que ele tem um canal aí. Vida na Roça Oficial, Vida de Apicultor, mostrando só abelha e mel, ó. É, gente, foi por causa dele que eu fiz um canal aqui também no YouTube, né? Me espelhei muito nele, que ele grava aqui na roça, né? Sobre pastagem, sobre gado. E é isso, gente. Dê esse apoio moral pra nós aí, tá bom? Compartilha o vídeo, comenta. E é isso, gente. Um abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.